Ei, gente, aqui a fogueira de seu João. Vambora. Ixi, é nóis. Aqui a galera que tá aqui. Manda tchau aí pra galerinha, gente. Esse aqui, ó, é um inscrito do meu canal, ó. Kerley, ó. É o Kerley. Ele é um inscrito. Aí, gente. Hoje aqui a gente fez a fogueira de seu João. Aí tem outro bobão ali sentado. Aí tem um pequenininho aqui. É mesmo? E falou.